Olá, o Jornal da FSM está no ar. Na edição de hoje você vai conferir detalhes sobre a Assembleia Geral dos Estudantes, que ocorreu na última quarta-feira. A visita do ministro da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, que esteve no sábado passado aqui na Universidade. Você vai conhecer um servidor exemplar da FSM, o senhor Marcídio, que está aqui há mais de 30 anos e, acredite, sem faltar ao trabalho um dia sequer. E ainda, oportunidades na FSM e a previsão do tempo. Ocorreu na última quarta-feira, às 16h30, a Assembleia Geral dos Estudantes, organizada pelo DCE, Diretório Central dos Estudantes. A reunião ocorreu no auditório do Prédio 18, no campus universitário. As pautas foram o transporte público em Santa Maria e informe sobre a boate do DCE. O transporte público tem sido motivo de luta. Luta por direito. E esse debate aconteceu no Prédio 18, onde estudantes e o Bloco de Luta de Santa Maria abriram suas pautas. A Assembleia discutiu a situação do transporte atualmente. O assunto é de importância geral para os estudantes. A gente está num momento bem importante, assim, porque a Defensoria Pública já sinalizou que vai entrar com uma ação contra a Prefeitura pelo esse aumento que teve para 2,60. Né? A partir das várias irregularidades que a gente já denunciou, tanto na reunião do Conselho Municipal de Transporte, que no caso eu represento o DCE nesse conselho, e também por vários anos que tem sido levantado, várias irregularidades, e nunca que a prefeitura cede para simplesmente responder elas. Né? E que a gente aqui, enquanto estudante, sente muito esse transporte que é caro, é ineficiente, porque cada vez mais tem demorado mais, tem menos linha, menos horários. Agora há pouco que botaram horário nas paradas, mas tem épocas que eles reduzem os horários, nem informam a gente. Então, que também não tem fiscalização, acho que são três pontos, assim, é caro, ineficiente e sem fiscalização. O DCE está apoiando o bloco de lutas e a revogação do aumento do valor dos ônibus. Perguntamos aos alunos e representantes presentes o que eles acharam do debate. Ah, eu acho que a Assembleia ela está sendo boa, assim, não tem um grande número de estudantes, mas é um processo de construção, né? A primeira Assembleia do ano de 2014, né? Primeira Assembleia da gestão que entrou agora, né? Então a gente está nesse processo de construção de e dialogando com os estudantes sobre essa pauta que é muito cara para nós, que é o transporte público, né? Para nós e para todos os trabalhadores. Né? Meu parecer sobre a Assembleia é que ela tem, simbolicamente, ela é muito importante, porque a gente está num espaço de discussão e de mostrar as opiniões, talvez divergentes, até porque um dia anterior, há 50 anos atrás, foi dado o golpe em que impediu, principalmente os estudantes e as classes trabalhadoras e todas as, de pensar e de agir politicamente. Então, para nós, estudantes, e para qualquer outro setor social da sociedade, é importante nós discutir sobre aquilo que nos envolve, e até porque nós podemos discutir, nós vivemos uma democracia conquistada por aqueles que lutaram pela gente. Então, a gente tem que estar aqui, tem que estar discutindo, tem que estar debatendo, tem que estar, talvez, até brigando, mas tentando sempre melhorar. Eu acho que a discussão foi bastante boa, assim, para a gente socializar alguns problemas do âmbito dos estudantes mesmo e da cidade sobre o transporte. E ela ainda não acabou, mas espero que seja encaminhada algumas mobilizações e uma reunião com a reitoria e com a prefeitura também, que é para pautar os problemas que os estudantes passam, assim, porque é um absurdo a passagem ter aumentado, sendo que os estudantes pegam um ônibus lotado, andam na portinha, não tem horário noturno, faixa nova, depois de um certo horário não tem mais, não tem tambo. Os estudantes eles passam dificuldades também com o limite das passagens, porque acaba, os estudantes que têm carência às vezes não conseguem se locomover. Os estudantes que moram muito longe não têm passagem integrada, de fato, eles têm que pagar às vezes 4 passagens por dia. A próxima etapa da Assembleia vai ser em forma de ato na Praça Saldanha Marinho, no dia 9 de abril, às 6 horas da tarde. Nos dias 7, 8, 14 e 15 de abril será oferecido o curso de capacitação em boas práticas para serviço de alimentação. O curso tem autorização da Secretaria Estadual da Saúde e é aberto à comunidade em geral. O público-alvo é composto por estudantes de graduação, técnicos da área de alimentos, proprietários e responsáveis por serviço de alimentação, como mercados, restaurantes, padarias, cantinas, confeitarias, entre outros.
O cargo horário de 16 horas, o curso vai ocorrer das 6 da tarde às 10 da noite, na sala 5140, no prédio 44 do campus universitário. São oferecidas 35 vagas. O investimento é de R$ 150. Inscrição pelo site que aparece na tela. Vamos agora a um rápido intervalo. No retorno, voltamos com mais notícias sobre a UFSM.